como é que vocês estão? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Gente, por aqui tá tudo 100%, tudo bem, graças a Deus. Espero que também com vocês aí também estejam, ó, tudo 100%. Tudo beleza. Ó, o que nós tá aprontando aqui, depois de já ter ajeitado lá, como vocês viram aí no começo do vídeo, né, amor? E aí, pessoal? Como vocês estão? Espero que esteja tudo bem com vocês, com nós, graças a Deus, tudo 100%. Como vocês viram, né, pessoal? Chegou o dia aí de nós enviar a porca, né? Já ajeitamos lá, né? Já tá espendurada. Já tá espendurada pra escorrer. E agora, gente, estamos aqui pegando a lenha pra nós fazer aqui, né? Um bruto, né, gente? Que lenha aqui é que não falta, né? Até esses mais grossos, amor, pode usar pra fazer lenha? Pode, porque não tem serventia pra nada, né? Só sei que esses garrinhos aqui, assim, é bom, né? Olha lá o tanto. Uhum. Pra acender, pra fazer o fogo depois, né? É. É bom, mas é bom, menino. Uma goiabinha. Tamo com visita. A minha veio. Na verdade, o Marcelo e a sua avó, a Lolo, veio ontem, né, amor? Veio ontem, o Luiz tá invernizando a casa do Fábio, mas o Marcelo, né? Quem viu o último vídeo aí? Sabe. Sabe. É, a comadre Regiane não veio, não pôde vir. Aí nós chamou o Rony, a Adriele, pra vir almoçar com nós aí, chamou o pastor também, pra vir almoçar. O Rony falou que não ia vir. Ele não deu certeza, né? Ele falou, vamos ver como é que vai estar as coisas aqui. Conforme for, vai. Conforme for, não vai. E eles não apareceram, então... Não avisou e não apareceu, então não deu certo de vir. Não deu certo de vir, né, pessoal? Por causa de distância, estrada muito ruim, né? E o pastor falou que tinha um compromisso. Da próxima vez ia dar certo. Então, mas o pessoal aí veio. Vamos sacar a gente aí. Comeu a... Uma costelinha, vai ser costelinha. Costela, suã, qualquer coisa. Pergunta lá pro pessoal, o que que eles preferiam, a gente faz, gente. Ó, suã com arroz, costelinha frita, os dois é bom. O que que vocês preferem, gente? Comenta aí. Suã com arroz ou costelinha frita, gente? De porco. Eu depois de pronto. Depois de pronto. Eu também. É, mas uma costelinha com arroz branco. Ah, e é já tô falando aqui o que eu prefiro. Fica um negócio meio... Você prefere isso, né? Eu gosto dos dois, mas... Uma costelinha de porco aí pra quem gosta. Então vamos lá? Vou lá acender o fogo pra vocês. Vamos. Vou tomar um ar que eu tô... Suado. Suando igual a tampa de marmita. Não, tampa de marmita. Então bora, né? Que agora que vai começar mesmo. Ai, que beleza, gente. Tirando a costela aqui, os mosquitos sempre escutam o cheiro, né? Sempre. Deixa eu chegar de cá. Gente, olha o tamanho. A Helena veio ajudar. Não, fazia tempo que a senhora não via passear aqui em casa, né? Faz tempo. Fala aí quem que é a Helena, porque tem muita gente nova aqui que não conhece, amor. É, na verdade, nós é mim, né? Mão chamei de tia. Mas é prima, é tia, é sobrinho. É tudo parente, né? Tudo parente. Foi. Muito boa essa máquina, né? Ajuda demais. Pra nós aqui na roça, né? É, que a gente fica mexendo, né? Com carne, então. Agora eu vou lhe mostrar o pessoal, gente. Pronto? Cadê a bacia? Prontinho. Vamos lá pegar. Até que eu já vou deixar no tipo aqui pra fritar. Gente, terminei de picar a costela ali. Fui ali, tomei uma ducha, troquei o pano, ficar com o pano mais limpo, mexi com a carne. Ó, 35 a todo vapor. Aquela costelinha que eu acabei de picar, o jeito que já tá no tempo de eu tomar uma ducha. Já tá fritando a costela. Olha quem tá por aqui hoje. A senhora apareceu já no vídeo? Ó, oh, Dona Bastininha hoje veio, tem uns vídeos que ela não apareceu, tava lá pra cidade. Agora voltou pra roça de novo. Ah, a mulher que me deu o café dela, mostra ela aí. Ela veio, ué? Ela vê os vídeos. É? Aham. Vai pra aqui, ó, a coberta, eu lavei ela, só que não Não usou, hein? Tá calor, né? Aham, mas ó, ela mandou um presente pra mim, ó. Supimpa.
Isso que é o importante, hein, gente? Mandou um presente, ela gostou de 10. Olha quem tá aqui, minha mãe. A senhora já apareceu hoje? Oi, gente. Não. Estamos fazendo... lavando um arroz aqui. Dona Sandra hoje que tá pilotando o 35, pessoal, ó. Tá firme, pilotando aqui. Já começou a fritar a costela. Dona Alia tá nas arrumadas dos trem pra ali. Agora ainda vai lá na cola dela. Minha mãe tem talento, gente. Trouxe umas pimentas. Pimenta lá da Ana Flávia, né? É, da Ana Flávia, gente, inscrita aqui do canal e visita da minha mãe. Vizinha da minha mãe. Vizinha da minha mãe, inscrita aqui do canal, mandou as pimentas pra nós. Hélio Dorge, gente boa toda a vida. Já tá temperada a costelinha lá com as pimentas. Tá certo aí. Dona Alia, tá alguma coisa daqui ou posso ir lá? Não, tá só na assistência? É. Eu acho que agora eu vou descarinhando e você vai guardando então, amor. Vamos lá ajeitar a mesa, né, pra cá. Ou pede a Helena, ou põe lá a mandioca pra cozinhar lá. Ah, que tá. Eu faço o arroz de feijão aqui. Juntar nós dois aqui, nós põe pra trincar no meio. Mulher tá tirando uma pelinha aqui pra nós comer com limão. Oi? Luiz, não pede quanto? Como não? Come. Como não? Luizão, agora eu vou picar a suã. O Marcelão tá aqui também. Tá lá ajudando o Luiz a envernizar a casa. Essa vez só pra fazer um negócio aqui, mas já tô voltando. O Doc ficou lá no meu lugar. Ah, o Doc também veio, gente. Não me falou ainda, tá lá. Agorinha aparece todo mundo. O Doc tá lá. Na hora do almoço. Na hora do almoço a galera aparece. Ó, gente, o vovó tá aqui dentro, os meninos. Dá um oi, vocês não apareceu ainda. Oi, galerinha. Oi, pessoal. Oi, galerinha. Calma aí, vai, meu bem, você. Oi, pessoal. Tudo bem? Sim. Agora você. Oi, galerinha, tudo bem com vocês? Eu mirava numa, a outra falava. E vocês viram, gente? Fiquei meio perdido com a câmera. Ó. A Helena, mais o Paulo trouxe ovo para as meninas também. Essas meninas hoje estão bonitas nos panos com ovo de Páscoa, hein? Essa doidinha para mod. Pode abrir. Pode abrir, qual que vocês vão abrir? Agora. Acho que eu vou até serrar um pedaço. Você pode. Deixa eu pegar o meu carro. Abrindo. Conseguindo? Vou botar a firma aqui também. Ah! Eita, nós! Posso ver? Nossa! Gostou? Você veio o chocolate? Eu tenho amarrado, mas amarrado. Bombom! Aqui é o chocolate mesmo, pessoal. Aqui! Ah, e aqui é o chocolatinho. Bis. Eu acho que o da Lulu veio mesmo. Tem muito chocolate também, igualzinho, né? É. Vem, não, né? Vem nada dentro, hã? Não vem nada dentro, não. Vem, ué. Pessoal, aqui, gente, que lobão bonita. Todo mundo aqui unido, agarrado. Vou jogar nessa mesinha aqui, amor. Fabiano, olha a faca. Vai estudando. Aqui tem que tirar com a faca. Esse aqui é a tua sua, né? É. Cadê a faquinha branca que eu amolei aí? Tá tirando a frita? É, minha mãe, tá? Na barriga, tá? Frita. Ficou mais fácil? Tá?
Tirar uma papadona aqui. Isso aqui não é guarda assim, né, amor? Fazer torres depois. Nós tira uma fita aqui, ó. Uhum. Fica os filetinhos assim. Top. Essa aí que tava rapando, né, amor? Cega, né? Deixa eu passar o afiador dela pra mim, não? Não, é lá dentro, se tiver merinho. Lá em cima daquela prateleirinha lá em cima. Lá em cima, onde que era o fogão de lenha? Em cima do fogão. Botou uma faca lá. A senhora, desliga aquela... Eu não sei se eu desliguei a mandioca lá dentro ou não. Se eu não desliguei, a senhora desliga, por favor. A manteiga aqui dentro, gente, da paleta. Agora eu vou descarnear essa paleta aqui. Você falou, amor, que hoje nós não vai mexer com fritar a banha? Não. Nós só vai mexer com a carne, gente, hoje, né? Eu falei lá que ia guardar a lenha. Nós vai deixar no jeito a manteiga, né? Picadinha e tudo. Aí depois, outro dia, nós mexe, né, amor? Com a manteiga. É. Então, nós... Deixou tarde, hein? Dá tempo, acaba tardão. Mexer com tudo, assim, é bom fazer linguiça, né, amor? É bom começar cedinho, né? É. Esse aqui é o que, amor? Isso é comida aí, amor. Pra picar também? Você, amor, algum pedaço você quiser pra passar diferente, que sempre tá inventando fazer. Aí eu, por isso que eu pergunto pra ele se ele quer deixar inteiro, separar, amor. É, pra deixar inteiro. Igual os dois mãos, né, amor? Daí deixar inteiro, né? Uhum. Tirando essas carninhas aqui, ó. Essa aí eu vou tirar depois. Esse aqui também é aqui, baixinho. Tinha bis, né, que você falou, amor? Eu tinha não vi. Bis, bombom. Guarda picada assim é outra coisa, né? É bom, né? Rapidinho, depois na hora de fazer. Você quer trocar?
ventinho. Ô, ventinho. Ventinho da chuva. Nossa, que vento bom. Coitada, tia. Goiaba ali tá dando ibope, gente. Tem uma madura na geladeira. Essa daí só tem, ali só tem uma, gente, no pé. Tá mais verdinha. Eu gosto mais verdinha. Gente, eu não gosto de... a carne de porco muito miudinha, não. Que depois que ela fritinha, ela fica mais miudinha e seca, né? Mais, ela fica mais... ela fica roxinha. É, eu gosto dela mais maior. Oi? Por quê? Hã? Ah? É o Elzocinho, né? Mãe, a dona Sandra falou que ela põe o macarrão. Tá ali com ela. Pessoal, ó, vamos guardar a primeira bacia. Já guardou um pouco, amor? Não, é a primeira bacia. Então vai, pega daí que eu pego daqui, ó. Tem que carnear essa parte aqui. Olha lá, outra bacia lá. Tem dois pernil aqui pendurados. Não sei se eu vou guardar esse pernil inteiro assim, eu acho que não. Quero mostrar as meninas ali, ó. Deixa aqui em cima da mesa, mano. Olha aqui. Deixa aqui. Aí eu vou pegando daqui. Minha mãe hoje tá no feitio do almoço. Hoje não vai comer almoço de mamãe. Estrelinha frita, um feijãozão bruto aqui, ó. Cheirou fome. Agora eu vou lá dentro fazer o... macarrão. O macarrão, você está aqui de fora. Vai pingando uma aguinha aqui. Olha o arroz. Dona Alia, vai ficar com conta disso aí. Agora em... arrozão bonito, hein? Eu acertei, viu? Deu conta de fazer? Eu tô feliz, porque o arroz soltinho é isso? É. Fez arroz sorto? Ixi, o problema vai ter que pegar ele agora, hein? Corinha. Agora eu vou lá fazer o macarrão. Os trem tá tudo lá, né? Ah. Olha o cara aí, gente. Esse tá ficando sorto, né, pessoal? Só que acabou deixando eles aí por conta deles. Fica andando pelo quintal aí. Comendo um capinzinho. Graças a Deus. Eu acho que eu vou guardar um, tio. Aqui, ó. Fazer assado uma hora aí que a família resolver aparecer. Guardar pelo menos um, né? Eu vou limpar a manteiga ali. A baixaninha já tá picando, deixando picadinhas as manteigas. Ei, gente, essas meninas é trabalhadeira, viu? Olha. Mexer com 10 porcos, porque com uma vaca? A vaca é bom, não dá essa manteigão, né? Mas eu gosto de mexer com porco também, gente. Ó, tem mais aqui, isso aqui é costela. Vou tirar essa carne aqui, ó. Essa banha aqui nós vamos guardar pra fritar depois. Carninha essa parte aqui agora. Bonita, hein? Manteigona aqui para nós fritar depois. Aqui tem outra bacia de carne. Tem esses dois pernil que nós precisa, viu? Um eu acho que eu vou fazer bife, o outro eu vou guardar inteiro, né, amor? Uhum. Carninhando os pernil, gente, fazendo uns bifão aqui, ó, deixando de um jeito, ó. A dona Ali joga lá. Ó, como é que é o barulho? Vem almoçar, vem dando galope. Olha o barulho aí. Vem correndo. Já viu o carro galopando? É bem assim mesmo. Gente, tá meio embaçado o tempo. Então vou mostrar um negócio aqui pra vocês. Olha isso aqui.
Não, tá tudo odiado, né, amor? Uhum. Fechadinho. Bom, viu, pessoal? Bom. Isso não é ruim, não. Isso é bom. Chuva é bem. Isso aqui chove. Pode ser que faz frio, né? É. E, gente, eu já guardei umas 4 ou 5, né, amor? Bacinha de carne. Aquela ali, ó. Roxinha ali, ó. Umas 5 já, né, amor? Umas 4. Só sei que eu fui pegando aqui, gente, e fui coisando. Agora guardando. Que já tinha esfriado, né, amor? Agora só falta esse pernil aqui que tá mexendo. Que tá fazendo os bifes, né? Os bifão, como dizer. E o outro. É, o outro lá, gente, lá, espendurado lá. Aí eu tô colocando o saquinho, guardando. A merinda baixaninha tá mexendo com a pele. E a banha, né? Vai fazer frio? Ui! Tá guardado as brusas. É muito frio. Tirar a brusa do guarda-roupa. O Doca apareceu no vídeo? Ainda não, ele chegou agora isso. É, ele chegou, gente, olha lá. A cara dele lá. O papai. Ele tava lá nos meninos quando chegou, né, amor? Pessoal, já tô profissional nesse tempo. Não pode gravar muito, não. É, cuidado sempre, né? Sempre tomando cuidado. Pode gravar demais, não, senão dá problema. Aí, gente, nós tá aguardando assim, ó. Mostra aí, merinda, pessoal. A tira, né? Desse jeito, ó. Depois vai moer e fritar. Só moer e fritar depois, gente. Porque se for picar, além de dar mais trabalho, moído. Mais trabalho e é pra torrer. É, moído rende mais também, né? Quando é moído. Porque é moído é o rende. O que você colocou, mas já falava? Eu coloquei, tá lá em cima do fogão. Tá lá. Eu vou trazer as panelas. Uhum. Chamar os meninos lá também, né? Será que eles escutam? Gente, olha o que aconteceu. Caiu chuva. Ó, Baciona, quer pular perto, mãe, pra gente ajudar? Pode ir lá, coisa que eu vou. Deixa as, não guarda as manteigas, viu, amor? Por enquanto. A manteiga agora não? É, deixa as manteigas coisada. Por que você fala? Porque minha mãe vai levar um pouco e depois eu vou ver que talvez eu guarde as moídas. Ó, as meninas prusianas aqui, tem mais uma carne ali pra guardar. Nós correu com a máquina dali, começou a moiar. Ó, os meninos chegou pra almoçar. Opa! O Doquinho não tinha aparecido ainda. Eu tô na fita aí, irmão. Hoje você tá por aí, né? Tranquilo e sossegado, graças a Deus. Vamos parar, vamos. Olha o menino aí, chegou pra... Ô, Luiz. Tá hora boa. Trabalhar é bom. Aqui com você. Comer você é muito melhor. 10 vezes melhor. Você ficou bem no rumo da panela melhor aí, ué. Ele falou assim que vem correndo pra comer comida de sogra. Ó. Hoje é minha mãe que fez a boia. Olha o Paulinho aí também. Tá firme, Paulinho? Fazia dia que o Paulinho não aparecia aqui. Aí, pessoal. Então, tchau pra quem vai ficar aí. Sim, hoje. Eu vou comer, né? Dá bonito o trem, rapaz. Uma costelinha da bruta. Ô, madrinha. Você sabe que eu te amo, né? Traz a farinha aí. Olha ele armado. Cê, vai almoçar, vocês dois? Pega, mãe. Farinha. Pessoal, então vamos almoçar nós tudo, né? Olha aqui, ó. Quem? Essa aí, ó. Rapaz, eu não sei não, hein? É a primeira vez que eu vejo ela. Quem trouxe, né? Minha sogrinha, coração. É. Sandra. Oi. Arte. Eu falo que comeu, tem que ver feito. Não, é de boa. É de boa. Vocês devem ter arrumado.
De boa. O Paulo, você tá, você tava vendo que o Paulo tá tomando uma lata, né? Não, é por isso que é perigoso. É. Esses dois não comem arroz. Gente, tá bom, come. Só come macarrão. Olha lá, os dois. Macarrão. Macarrão, tô tanto é pouco. Eu prefiro um arrozão assim. Branco, carne de porco. Mas se tiver um macarrão, nem olha pro lado do arroz. Nem não come arroz. Pô, falei, vem aqui pra não guardar o resto. É, vamos almoçar primeiro, que eu não aguardo. Meia hora também, né? Meia hora do dia, rapaz. Eu gosto, hein? Eu gosto. É, pessoal, ela tava sumida. Tá de volta. Terminamos de almoçar ali, gente. Resolvemos guardar aqui o torresmo já moído, né? E o Ramon tá bravo. Guardar. Como é que é, Dona Sebastião? Pariu não, ainda não. Vai. Ixi, até na barrigona. Aqui de novo, a chaninha, minha mão tava aqui ficando. Tá liso? Aí tá liso, não tá abrindo o saquinho. Nossa, a baixarinha tá perguntando a nossa porquinha, pessoal, que tá... Não sei se vocês estão me vendo aí. Porquinha que tá quase... Acho que eles estão escutando. Quase panindo, né? Tá perguntando dele. Baixarinha já criou muito porco na vida, né, nossa baixarinha? Já criou, já mexeu. Só era do tempo que colocava a carne na lata, tinha geladeira, né? Eu tinha, botava a carne no caldo de metal, punha no arame pra secar, né? Punha no arame pra secar, punha assim no fogão de lenha. É mesmo, né, mãe? Não é aquele, não acredito que tinha dos bichos. Botava e tava no manjeiro. Acabou de pôr, né? Punha na lata depois. Põe na lata depois. Carne de lata também é bom, hein? Então. Porque a mandarina tinha água, né? Jogava no fogo. Aí quando tinha água, não tinha água. Quando jogava, assim. Pegava fogo, tava no jeito. Tá vendo, pessoal, como é que eram as coisas antigamente? Bora lá, vamos ir mais, né? Para vocês de um casal muito esforçado, acorda de madrugada, o despertador é o galo. Aonde começa cedo a linda bruta do galo. Este é o Fabiano, que está sempre animado. Faça chuva, faça sol, está sempre tá ligado. Feliz é quem teme a Deus e o trabalho se esforça. Assim é a nossa vida, é dia a dia na roça. Sua filhinha Juju, sua esposa é a Alha. Lindo fogão de lenha, receita boa não falha. As delícias lá da roça pra família degustar. Vocês são abençoados morando neste lugar. Eles é quem teme a Deus e o trabalho se esforça. Feliz é quem teme a Deus e o trabalho se esforça. Assim é a nossa vida, é dia a dia na roça. Resolveu, né, gente? Moer, porque nós ia guardar coisado, né? Você falou que agora? Falei, mas o que eu falei? Porque o senhor não falei, pessoal? Nós ia guardar inteiro, né? Nós ia guardar inteiro, nós resolvemos moer. Mais uma? É, mas...
Nós tínhamos falado, né, amor, no vídeo aí anterior, que nós não íamos vender a porta, né? Porque nós tínhamos carne. É, gente. Às vezes eles estão até perdidos aí, mas não iam, né? Verdade, não é nem falou, né? Pessoal, nós conseguimos um pouco, né? Ainda tem um pouco de carne, né? Só que, assim, nós preferimos abater e guardar a carne dela, porque a outra carne, assim, também já tá quase mais do meio pro final, né, amor? É. E aí, já fica com a carne guardada, ainda tem banho, nós tá moendo, vamos congelar. E outro dia vamos fritar. Mais pra frente, nós fritamos. Quando nós mora na cidade, tem gente que comprou outras misturas. Ou quando nós mora na fazenda. Quando nós mora na cidade. Eu ia falar, gente, quando nós tá na fazenda, não tá na cidade, tem jeito de trocar as misturas. Apesar que nós pegamos uns peixes brutos esse dia. É, é. Ele é como se pastor, né? É bom ter carne. Variado, vou falar assim. Uma carne de toico. E bom que também já diminuiu o trato, né, mano? É. Principalmente isso, pessoal. Foi a um dos motivos maiores que nós quis. Que é como, né? Bicho, você alimenta mesmo, né? Igual nós mesmo. Eu já posso uma minha mãe. Minha mãe botar carne. É bom demais. Mas é bom, mãe. Ainda mais de cor aqui, assim, nossa. Gente, eu gosto muito de carne feia, não. Já não queria. Já foi descansei. Eu gosto de carne de vaca, mas de porco, gente, ganha. É a minha carne preferida, assim, de mistura, é a carne de porco. Gosto de vaca. De vaca eu gosto mais assado. É. Portanto, nós abate no vi aí, boa parte eu já deixo pro jeito pra assar, porque aqui de carne de vaca assada. Vamos cozida também. Tudo quanto é jeito, mas fala assim, nós estamos falando de preferência, né? Hoje vai ser só o básico mesmo, né? Mexer só com o bruto, vamos falar assim. A maioria do jeito que nós mexemos, nós fritamos a banha também, né, pessoal? Hoje. Tá escuro, gente. Mas tá bom, já tá escurecendo também, né? Tá deu mais cedo na lida, né? É. Então mata a bater um ponto da bastante trabalho. Eu não sei nem se vocês estão enxergando nós de direito. Porque eu tá bem fechado o tempo, né, amor? Gente, essa nós não pesou, mas não tô eu e o pau, não deu como carregar, não. Eu falo pra vocês que é 150 quilos mais ou menos. Tinha menos, não? Tinha não, tava pesado, hein? Tinha que carregar ele inteiro pra dentro pra pesar. Eu falei, vamos largar a mão desse trem, nós nem deu onde eu ia, ué. Não pesa isso, não. Sarabeu, né? Não, nós ia puxar ela pra trocar de lugar, pra mexer, pra limpar. Tava trabalho. Pesada. Guardamos a manteiga, né? A banha. Guardamos tudo, né, amor? Deu quantos sacos? Cinco. Seis. Seis sacos? É. Seis sacos, gente. Daqui quatro. Tanto lá. Daqui tantada, né? Que a gente tava colocando cinco, lá, quase cheio. Um mais ou menos. Nós tirou um pernil, gente. Aquele pernil que tava guardado daquele outro porco, né, amor? Gente, era pra nós ter feito ele assado algum dia, nós nunca fez. Nunca fez. Ficou aí, eu falei, amor, vamos aproveitar que ele tá pedrado e vamos tirar uns bifão. Aí, gente. Ah! Olha aqui. É porque tá congelado, pega aí, olha aqui. Gente, mas dá uns bifão bonitos, hein? Olha, legal demais. Oh, fiquei satisfeito, hein? Olha aqui pra vocês verem. Tira lá a fitinha. Tá tão pedrado que chega a sair fumaça. É, tem que ser devagarzinho, com cuidado. Ó,
seu cuidado. Olha aqui, o bifão desse aqui no discão de arado. Mostra assim. E é de pé. Gente do céu. Bonito demais. Bruto, hein? Teve não, pão, então, mas não, não ter... Mas não ser usado, mas... Oi, ué. Agora sabe que... Fiquei meio magoado. Quem? De não ter prendado os outros pra fazer desse jeito. Mas tá bom, né? Eu piquei os outros todos. Ficou. Mas tá bom. Sem problema. O importante é a carne tá no jeito, tá guardada. É. Colocar no freezer. Lavando aqui umas bacias, ó. Trem da máquina. Depois eu vou jogar uma água aqui, ó. Com o restinho de trem ali eu vou jogar coisa pra jogar pro ramo, né? Tá bom. Bom, merece, é bom guarda da casa. Pessoal, terminando de lidar com a carne aqui, ó, a carne que sobrou do almoço. Tá vendo, gente? Fritando aqui, ó. Esquentando, né? Porque já tava frito aqui na, em cima da mesa, ó. Fritando em cima da mesa, você já viu um trem desse? Brincadeira, gente. Nós acendeu a churrasqueira lá, né? O arroz também deve estar bom. Dona Alia aproveitou o fogo, colocou tudo esquentar em cima da churrasqueira. Tem uma bruta aqui pra nós... Mas assar aí pro pessoal. Quem quiser comer, pode comer. Arroz. Você vai deixar aí? Não, põe aqui na bandeja. Os meninos ainda... Não, eu vou passar pra aí. Os meninos ainda estão trabalhando lá na casa do Fábio também, pessoal. Fui lá agora. Está terminando lá, vai vir jantar. Olha que beleza. Essa aí não vai esquentar, não? Mandioca não precisa esquentar, né? É macarrão. Ah, é macarrão. Olha. Fritando parado. Escuta o cheiro aí, gente. Teve uma lata. Bom. Cheirou fome. Cheirou fome. Arroz com feijão. Aquele feijão que tava aqui, cadê ele? Olha lá ele lá esquentando. Não, é o Paulo que gosta de feijão, né? Nossa, onde que é feijão lá pra mim, né? Pô, o que de feijão pra você? Paulo, que esquentou? Manda um feijão pra dentro. Coloquei pra falar. Arrasta ele pro lado do fogo, amor. Que ele esquenta ligeiro. Tá bom, né? Peraí, agora esquentou. Tá quente. É, mas o papel alumínio tá saindo, ó, então tem que tomar cuidado. Vai queimar o dedo. É, pra queimar o dedo, mas vai ela queimar... não sente... Vai queimar o negócio aqui. Pera aí que eu vou puxar pro seu, hein? O cabo, a alça. Pera aí que eu vou puxar. Aí, acabou de sair o negócio. Ô, caiu lá dentro. Peraí. Aí foi o outro. O alumínio ali pra não queimar o cabo. Essas mulheres peludinhas aqui, gente, olha. A nossa tem que estudar vocês. Alô? Alô? Alô, cubão. Dona Baixaninha tá ali esperando a janta. Pode esquentou melhor do que no fogão, ó. É, esquenta mesmo, rapaz. Aproveitando o fogo e esquentando a comida. Quanto que vira brasa, esquenta a comida. Ei, gente, escuta o cheiro. Um bifão aqui. O Fabiano acabou de pôr uns bifão. Pra janta, né? Pessoal, jantar. Vai. Você colocou dois bifes de porco aqui, né? Que nós tirou, aí, né? Aham. Um é esse aí. Primeiro. Esse aqui, aham, eu vi. Eu vi que ele tem osso aqui, é diferente das outras. Pessoal, terminamos o dia por aqui hoje, gente. Todo mundo jantando, mexendo a barriguinha aqui, já até guardamos as panelas aqui, a mulherada. Descansar agora, né? Descansar, né? Fechamos a bocuda ali. Olha a cara do povo aí, ó. Arrua! Vai tudo aqui. Luizão chegou do trampo aí, comeu a carninha. Agora vamos hidratar os rins, né, Sam? Bebeu uma aguita. Olha lá, papai, vida. Paulinho, todo mundo de boa. Japãozinho. É bom, né? Final do dia. Firme, né?
Só faz um joinha. Ei, japonês. Pessoal, então é isso aí, gente. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado aí. Deixa o like, comenta, compartilha. Se inscreva no canal aí. Venha fazer parte da nossa família. Um forte abraço. Até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus. Bom descanso, né? A todos que estiver assistindo o vídeo aí. Também. É isso aí, gente. Um abração a todos. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Feliz domingo de Páscoa atrasado, que o pessoal vai assistir o vídeo depois de domingo, né, gente? Feliz domingo de Páscoa aí, gente. A todos. Atrasado. É, atrasado, é. Tá valendo, tá valendo. É, que vale é lembrar, não pode esquecer. Então dá tchau aí, gente. Tchau, gente. Tchau, Lenice. Os meninada, meninada, minha avó é Bastianinha, todo mundo pra dentro. Tá. Estou só nós aqui. Tchau, aí, os meninos. Tchau. Tá animado, hein? Tá animado esse vídeo. Nossa senhora. Meu amigo Paulinho caiu a crista mesmo, coitado. Tá dentro d'água, pô. Tô choquinho, né, vai? Tô choquinho. Yeah.